pagámos um iate. Porquê, caralho? Isso é que significa morte. Que barco falhado. E andar à porrada. Fomos escamados na ilha de Koh Samui. Comer rabo de homem. A Dila vai chegar tudo se continuas com essa conversa. Para mim, porcos e gajos são a mesma coisa. Ok, Jéssica, vais montar o porco? Vamos agora andar de jet ski, vamos aproveitar um bocadinho. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje temos um dia diferenciado, especial. Alugamos um iate e vamos hoje passar o dia no barco com muitas atividades. Vamos levar a casa inteira para lá. Temos também duas novas convidadas que chegaram ontem à noite. Temos a Luna e a Kika, que vocês também vão conhecer ao longo deste vlog. Não se esqueçam de dar 100€ a um comentário em todos os vlogs que saírem aqui na Tailândia. Vou fixá-los à medida que forem escolhidos. Portanto, comentem aqui em baixo a coisa mais vos apetecer comentar. Não vou estar a dar os 100€ a alguém que mencione o dinheiro, de alguma forma. Portanto, é isso. Deixem comentários, ativem as notificações e siga para o vlog. O nosso autocarro já chegou. Vamos arrancar agora. Vamos embora. Tenho visto alguns comentários a dizerem que vocês querem que a Jéssica e que a Carol apareçam mais nos vídeos. Então elas vão aparecer agora. Jéssica, sonhaste alguma coisa esta noite? Por acaso não. Que desinteressante, não, vamos não, passar não. Para a Carol. Carol, sonhaste alguma coisa esta noite? Não. Foda-se, que merda. Vocês querem que elas apareçam, mas elas não têm nada para dizer. Carol, o que é que tu esperas fazer no barco? Embebedar-me. Outra vez? Só? Não, espero me divertir imenso. Tirar umas fotos, uns vídeos engraçados. Não brigar. Já agregaste estas férias? Não, mas eu fico um bocado enjoada. Eu só vou para ver os porcos. Mas espera aí, tu enjoas no bar, Carol? Enjoo bué. Com álcool é possível, não é? Não, com álcool acho que tu esqueces. Então vou beber bué. Já, bué. Enquanto não vazares duas garrafas de gin, não... Vodka. Bem, vamos agora aqui à Jéssica, vocês querem que elas apareçam, então. Vamos ter que explorar aqui um bocadinho. Jéssica, eu já vi esse colar em alguém. Foi na Mariana que viste. Ou seja, estás a dizer que tu roubas estilo? Não, o colar é meu. Mariana, tu roubas colares? Pá, nós estamos a partilhar a roupa toda. Portanto, vais ver muitas coisas repetidas em nós. Nossa mala é mala em comum. Ou seja, quando nós voltarmos para Portugal, vocês vão reparar que têm coisas umas das outras, não é? Totalmente. Foda-se. Vamos tentar que isso não aconteça. Mas também estamos pertinho e vamos nos encontrar muitas vezes, com certeza. Sabes que isto tem tudo para dar errado hoje, não é? Se elas já estão assim e ainda nem sequer têm vodka no sangue, imagina quando tiverem. Não, nós estamos cheias de medo. Nós estamos cheias de medo dessa câmara. Por isso é que nós nem dizemos o que é que pensamos. Ai! O que é que sonhaste hoje? Sonhei que tinha caído e partido os dentes. Sonhar com dentes é bom, é mau sinal. Pois é. Porquê, caralho? Dizem que significa morte. Foda-se! Jéssica! Chill the fuck out! Sonhar com um dente caindo pode representar medo de perdas, mesmo a mudanças, preocupação com a aparência e envelhecimento. Ah, por isso é que tu estavas a falar a dias do ácido hialurónico e do Botox. Podes partilhar os teus medos connosco. Vou ser honesto, eu não tenho medo, mas o meu pai tem a cara bem enrugada, estás a ver? E daí eu pensar um bocado nisso. Mas se calhar foi uma pessoa que apanhou muito sol durante a vida toda. Usar protetor solar todos os dias. Rapazes, já sabem, dica para não envelhecer, usar protetor solar todos os dias, 50 mais. As melhores dicas são no canal do Ruivo. Rapazes, a caixa de mudanças desta carrinha, digam aí nos comentários o que é que parece. Chegámos ao porto da ilha. Chegamos ao barco rapidamente, tour do barco. Então, vamos começar aqui pelo piso de baixo. Que barco farelhado! Bem, temos aqui uns snackzinhos aqui em baixo. Vamos agora subir aqui ao piso de cima e último. Pronto, e aqui temos a zona onde vai estar o marinheiro a conduzir. Temos uma zona de puffs também para descansar. Um sofá, finalmente um sofá confortável. Sofá minimamente bacana, mas sem dúvida que não vale o preço que pagámos. Muito honestamente. Mas vamos tentar aproveitar ao máximo na mesma, obviamente. Mas já, isto foi super low ball. Ainda nos falta ver a parte da frente do barco. Bora lá abaixo. Parte da frente do barco. Temos aqui uma zona com colchão. As meninas vão estar aqui a maior parte do tempo, de certeza. Já estamos a arrancar, neste preciso momento. Bem, parece que a Índia assumiu o controle do barco. Está ali a conduzir já há pelo menos 10 minutos. Portanto, está ali a nossa marinheira, temos que confiar nela. Eu senti o barco a dar assim um tilt meio estranho. Mas vamos ver, é rezar, olha. O barco, até agora, não conseguimos pôr música no barco. Acho que não há coluna. Bebida, acho que também não há, mas isso eles vão ter que arranjar. E há, não há. Temos uns snacks, que é que eles estão lá em baixo. Eu disse que isto era farelho máximo. Afinal, nós temos coluna, o senhor vai ligar agora. Vamos agora apresentar as novas convidadas da casa. Chegaram ontem à noite, só que elas estavam cadavéricas ontem, não deu para apresentar. Vamos começar pela Luna, apresenta-te. Oi pessoal, sou a Luna.
Muitos de vocês já me conhecem, mas eu tenho 19 anos e o que eu espero desta viagem é muita loucura, muito álcool, muita confusão e andar à porrada. Queres andar à porrada? Quero bem andar à porrada. Estou mas com quem? Com alguém daqui do grupo ou com o pessoal ali de local? Não sei, depende. Quem me chatear muito, vou andar à porrada. Ok, a Luna quer andar à porrada. Kika. Alô, sou a Kika, tenho 19 anos e é isso. Não quero andar à porrada. Mas espera, estás a estudar ou já acabaste? Não, não fui para a faculdade. Pronto, é isso. Ela não quer dizer o que é que faz, portanto fica no ar a ocupação da Kika. Pronto. Ficamos por aqui, é isso. Vamos tentar arranjar álcool, porque nós não temos álcool nenhum aqui no barco. Vai ser uma missão. Bem, eu roubei o micro, porque eu quero ser mais importante de toda a gente. Eu só quero aqui dizer que eu estou à espera de muita coisa boa desta viagem. Mas também eu odeio toda a gente que está aqui. Eu odeio o Rui, eu odeio o número. Eu odeias só me estou... Eu odeio o Rui, eu odeio o número. Eu só vim para uma viagem grátis e espero que toda a gente saiba isto. Não, mas vá, agora vais ter que fundamentar. Porquê é que tu me odeias? Eu não gosto destas pessoas, eu não me identifico contigo. Como assim não te identificas comigo? Sei lá, tu és tipo alto e eu tenho 1,50. Mas espera aí, tu gostas de gajos baixos, é isso? Tipo, não te identificas com gajos altos? Não, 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 isto já é questões à parte. Estou a falar no sentido de faz-te confusão gajos altos. Não, não me faz confusão gajos altos, isto foi um exemplo de merda. Eu acho que não me identifico com vocês porque eu sou pobre, vocês têm muito dinheiro e eu tenho ressentimento disso. O que é muito dinheiro para ti? Uma viagem paga para toda a gente na Tailândia. É muito dinheiro, não é? Fiquem para o próximo segmento no vlog do Ruivo. Já temos uma fruta, a Kika está claramente com fome. Carol, se não fizeres um twerk agora não gostas da tua mãe. Eu amo a minha mãe. Então amas fazer twerk, agora. Olha, eu juro, eu sou sempre a preta. Não, vá, vamos deixar isto andar um bocadinho mais, não vamos fazer essa pressão. Beber um bocado. Ver o quê? Vodka. Aonde? Aqui. Onde é que há vodka? Bem, chegámos aqui, não está ninguém a preparar as bebidas. Sir, do you have drinks? Drink, I have. What do you have? You have vodka? Vodka, no, vodka. I have ginger beer. Show me beer. Only this beer! Estamos perdidos! Cerveja está quente. Can we put this in the freezer? Yes. Índia, conta-nos a tua experiência de como é que está a ser estar a guiar este barco. Está a ser incrível. Eu já conduzo drones, já conduzo carros. Mas estás só a virar isso random? Estás só tipo... Não, não, não. Imagina, tu sentes o peso do barco e da maré tipo a empurrar e tens tipo ir orientando, senão o barco começa a ir para ali. Estás a ver se não orientar. Okay. Ah, tu sentes o barco a fugir. Yeah. Continua a manter-nos vivos, Índia. Seguros, estáveis. Também eu vou-te explicar. Tu tens 6 cervejas lá em baixo, só. E é todo o álcool que nós temos. É 6 cervejas e nem sequer tão frias. Sir, is it possible that we come back to buy alcohol? Turn around, we go buy alcohol, we come back. Please, Índia, para virar. Está ali a Kika a fazer uma sessão fotográfica para o Instagram. Mas dogs, mais uma vez fomos escamados na ilha de Koh Samui. Dizem que não temos álcool, que não temos vodka, que só temos 6 cervejas quentes. Mas nós descobrimos o álcool. Está ali! Não dá para ver. Temos a Aperol. Eles mentiram-nos! Sir, you have alcohol here, sir. No phone. Olhe, hap. Sir, if we can get drinks out here, we don't want this. Encontramos o tesouro, rapazes. É melhor não bebermos aquela merda. Ok, rapazes, acho que resolvemos o problema do álcool. Vamos estar a mandar vir umas garrafas. Já ouvi ali em cima que eles vão se safar, portanto... Yeah, é isso. What is that? Não tenho nada a dizer, olha ele a fechar-se ali dentro. Voltámos outra vez aqui para o pé da costa, que é para eles irem buscar bebidas e comida. Ou seja, nem os básicos nós temos. Quer dizer, temos os básicos, temos águas, mas não temos todo o resto do catering. Tipo, bebidas, comida para almoço. Atracámos agora ao bar, que eles estão a dizer para a gente ir nadar, que é para ver se nos põem contentes. E é isso, atracámos agora. E não sei se vou dar um mergulho ou não, se isto demorar muito vou. Estás com risco ao meio. Estou com risco ao meio? Eu sabe mais ou menos, tá? Não, mas não, mas ok, pensava que ela sabia nadar. Mariana não sabe nadar, então ela estava cheia de medo. Eu estou a achar bem estranho, eu não estou aqui. Epá, isto é uma merda. Que bela merda. Agora. Experiência desafiante, no mínimo. Mas lá consegui apanhar o jeito e dei umas remadas ainda de pé. Pá, mas isto é grande scam, tipo. Pá, por isso nós pagamos, tipo, nós merecemos umas pranchas como deve ser. É aquelas merdas. Die quality. E essa é a prancha dos dogs, rapazes. Vejam só, é a nossa prancha. Finalmente, comida chegou, álcool também. Acho que temos tudo agora para tudo correr bem melhor e aproveitarmos a nossa estadia aqui no barco. Eles trouxeram bué de garrafas mesmo. Pá, 5 ou 6 garrafas. Tá bom, ok, para comer temos aqui espargos, carne de vaca, ovo, uns legumes e um molho esquisito, como sempre. Vamos experimentar, já vos digo como é que é. Pá, não está mal. Também não está bom. Acho que o molho é
É porque é máximo isso. Ok, já chegaram as bebidas, acabámos de almoçar. Este é o meu primeiro copo e é isso, vodka juice, normal. É verdade, pessoal, hoje, pronto, hoje vou beber porque estou num barco, ok? É diferente, é um dia especial, perdoem-me. Dá-lhe Zé! Isto é o André! Ok, Jéssica, conta-nos um segredo que nunca tenhas contado a ninguém. Não tem que ser polémico ou algo do género. Qualquer coisa que seja interessante. Olhem, a primeira loja de Aikos em Portugal que eu criei. Quê? Juro. Estás a falar a sério? Yeah. Ou seja, fizeste o primeiro franchise aqui. É verdade. Malta, então, a Jéssica pediu-me para lhe fazer um copo e eu vou fazer um mega copo, portanto... Bora. Prova, tens de provar. Ganda golo, mostre confiança em mim, dá-lhe. Espera, espera, agora... Serviços de barmaid, contratem Mariana Sofia Teixeira. Ok, Luna, vou-te pedir para decidires um assunto para discutirmos. Comer rabo de homem. Ok, já que tu deste o assunto, vamos começar pela Jéssica. O assunto que a Luna deu para nós falarmos e discutirmos é comer rabo de homem. É um sim ou um não? Pá, sei lá, eu não consigo comer rabo de homem, acho. Ou seja, nunca o fizeste? Não. Quando dizemos comer, estás a referir com a boca, não é? Tudo, exato. Foda-se tudo, tipo o quê? Enfiado ele também? Não, boca, já. Ah, a boca, né? Comer tipo... Nunca apanhaste um gajo que gosta que lhe comas o rabo? Não. Ok, achas que está para chegar? Ela está a dizer que nunca encontrou um gajo que lhe te peça para comer o rabo? Ele vai chegar e vai ser o indicado. É o homem da tua vida. Então e o Castelo Branco? Vocês acham que eu ele gosto é... tanto dele. Vocês acham que ele é culpado? Ele é inocente, eu acho que ele é inocente. Não sei se é porque está boé dele. Gosto de beber tipo perdidos na tribo. Tu achas que a culpa é de quem, Jéssica? Acho que a culpa é do filho porque quer a herança da mãe. É assim que a justiça não é feita, porque as pessoas gostam demasiado da pessoa e ficam cegas à verdade. Uma coisa muito importante nesta história é que o José Castelo Branco não ganharia nada com a morte dela. Então, o único motivo pelo qual ele poderia atirá-la das casas abaixo ou lá o que é que foi, seria para ficar com o dinheiro da Betty. Eu estou bué bêbada, tipo, a sério, por favor. Meu irmão, se tiveres a ver isto, por favor, salta 20 segundos à frente. Mata, fora tangas, vocês mandam... Como é que se diz? Piadas. Piadas para o ar, vocês mandam palpites para o ar, mas a verdade é que olhem para nós. Olha, filmem isto à volta. Nós estamos no paraíso, sem pagar. Estás com bué cheio por causa dos comentários. Eu? Cheio. Ela está um bocadinho ressentida por causa dos comentários, não está? Ressentida vais ficar tu se continuares com essa conversa. Ah, vais-me dar porrada. Acha, não faço isso. Não, é que eu disse há bocado que queria andar à porrada. A sério? Yeah. Eu não faço isso, eu tenho mais disso ou não, mas... Anda comigo lá, vais buscar a lemon soda, please, because I need to deep breath. O que é que estás a passar? You want to know why? Yes. Because I will piu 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 someone. Primeiro estou num ângulo horrível, olha o meu nariz, é bem batata e tu estás... Espera aí, vou fazer uma cena. Eu vou deixar que elas tomem conta do vlog, depois digam-me nos comentários se valeu a pena e se volto a repetir isto ou não. Não, tu tens de ver, videógrafo é videógrafo. Vai assim. Seus cães. Rebola, rebola. Mariana, fazem um segmento a dizer 5 dicas para conquistarem uma gaja. Tenham objetivos de vida, queiram casar, queiram ter filhos, sejam low-key, não sigam meninas no Instagram, não deem um gosto a gajas à toa no Instagram. Não sigam gajas no Instagram. Vamos reforçar outra vez. Não sigam gajas no Instagram! A quê é que vamos brindar? Vamos brindar à solteirice. Ok. Meus amigos, sejam muito bem-vindos ao próximo segmento deste vlog. Vamos ver os porquinhos. Yay! A Ilha dos Porcos! Sir, what's the top speed of this thing? Huh? Top speed. Stop it. My top speed about 40. Vamos aproveitar este momento para colocar um anúncio. Portanto, fiquem com o anúncio e não percam o resto do vlog. O que é que tu disseste, Jéssica? Para mim, porcos e gajos são a mesma coisa. Ah é? Então porquê? Depende do gajo, tá, porque sabias que o porco come tudo. Se calhar que se conheces um gajo pode comer muita coisa, mas come de qualidade. Não, os gajos comem tudo. Pá, exato. Tipo. Generalizando, não tivemos uma conversa de que devemos generalizar as coisas? Ah, sim, o João disse que podemos generalizar. Mas há exceções à regra. Eu existindo sou uma exceção. Estamos a habituar muito mal estas meninas, muito mal. Ele acabou de dizer para ela esperar 10 minutos e ela disse 10 minutes. Eu queria bem um porco, não. Eu quero imenso um porco e o meu pai queria me dá um porco e a minha mãe não deixou. Onde é que estão os porcos? Imagina, se te aparecesse tipo uma coisa à tua frente, também não caías. Eu vejo uma coisa e fico, ok, vou fazer isto. Bebe mais e tu vês se depois tens de equilíbrio. Okay. Ele já não tem, olha. E que dizes que okay. Qualquer coisa vai ser... Mas eles vão fazer merda, eu tenho a certeza. Ai, estou... Yeah. Mariana, tu não vais fazer cair nunca. Não. Oh, no, I'm not trying with my editor. Thank you. Ai!
Vês, Mariana? Eu deitei-me porque eu quis. É isso que acontece, Mariana. Olha um porco, Mariana. Pega no mic. Pega no mic. Pega no mic. Pega no mic. Oh, é isto? Olha para ti. Achas que és melhor que o porco? Eu quero ver um porco. Oh. Dei um beijo ao porco, sim. Não deste beijo a coisas piores. Porco. Olha aquele porco bem descansadinho. Vamos ser amigos, vamos criar aqui uma conexão de amigos. Eu sei que é bem chato as pessoas tocarem-te. E é bem chato estares aqui, tipo, a fingir de... Oh, eu quero um porco. Cheira um bocado mal, honestamente. Ai, não me podes... Estás com medo dos porcos? Eu não tenho medo de porcos. Tu gostas deles? Pesado. Pesado. Deixa-me fazer uma festinha no porco. Fazer uma festinha no porco. What the fuck? Sabes que isto ia dar grande, tipo, secretos? Os animais não são objetos. As mulheres são. Tenho totalmente, tu é que não sabes. Olha, dá-me um bocado, por favor. Popping! Esse popping. Foda-se. Isto está a ilha da Jabardice. Ok, Jéssica, vais montar o porco? Tenho medo que ele ferre. E se ele me ferrar, quem é que me paga um milhão? Não vai, não vai. Eu conheço o porco, não vai ferrar. Não pode fazer isso. Eu tenho medo. Olha, bora dar uma volta. Siga. Tira lá uma foto à Jéssica. Para termos depois aquela compilação, sabes? Aquela compilation. Sai, sai. Este burro! Estás a preparar! Opa! Isto é mesmo trenga! Opa! Não, não é mesmo trenga, é mesmo. Bem, pessoal, nós queríamos andar de jet ski. O problema é que nós não temos bates suficientes. E o que é que acontece quando não tens bates suficientes na Tailândia? Não consegues pagar nada, porque tu podes ter um cartão com milhões de dólares lá, não vale a pena, não dá, porque eles não têm ATMs, eles não têm máquinas multibanco para se pagar. Portanto, o que é que acontece? Um monte de pessoal já foi para o barco, nós ficámos aqui abandonados, estamos a divertir-nos aqui nos balões e é isso. Encalhámos numa rocha e acho que estamos aqui presos. Nós não conseguimos sair desta ilha. Coitada, que o senhor é mesmo gordo, estava a bater nas rochas. É, yeah, encalhámos por causa do gajo. Eu sinto que esta máquina dá mais. Olha o filho da puta da barca. Era o barco afundar, mano. Nós estávamos a fazer assim. Ok, rapazes, vamos agora andar de jet ski, vamos aproveitar um bocadinho, o scam, mas vamos nos divertir, que isso é o mais importante. Então, já, vamos embora. Sou eu e o André a curtir um jet ski, já que apontei esta merda. Vai montar o cavalo, Vamos terminar aqui a volta dos jet skis. Está a ser muito bacana. Eu só andei uma vez na vida, até a segunda. Eu adoro esta merda. Então, tomei aqui conta do vlog do Rui porque acabou de fazer uma partida. Eu sei que é muito básica, mas nós estamos num barco e eu não fico com ninguém em perigo. Portanto, bora. Não. Não me faz isso, eu vou passar uma flor. Coisa estranha. Ele vai me matar! Ele vai me matar! Não fui eu. Temos de trabalhar num A culpa não foi minha. Temos de trabalhar num comeback. Pessoal, eu tenho outro conselho para vos dar. Já não é um, são dois. Por isso vocês comecem a pagar por isto. Vou virar de costas. Ok, espero que tenham gostado deste vlog. Subscrevam, ativem as notificações. E não percam, tem que comentar para ganhar 100€. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães.